pessoas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoas, resolvi gravar um pedacinho do trajeto que fazemos para chegar ao campo onde a minha mãe mora e contemplarmos esse dia ensolarado, essa paisagem maravilhosa e ver a beleza, né? A beleza de Deus em cada detalhe, por mais simples que for, mas Ele está sempre presente conosco.